E aí galerinha que assiste meu canal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou jogar novamente o jogo Transporter de Animal. Só que agora estamos no nível 9. Vamos ver se a gente passa ele, que no 7 foi muito fácil. Agora tá de noite. Vamos ver 3 minutos e 40 segundos. Olha o rio que legal. Vou ligar a luz aqui. E aí galera, fiquei muito feliz com o resultado do último vídeo, que bateu 100 visualizações em apenas um dia. Muito obrigado mesmo. Então é isso galera, se vocês gostaram não se esqueça de deixar seu like, compartilhe com os amigos e se não for inscrito se inscreva no canal.